O coral da Escandinava tá querendo um baixo, mas ninguém quer procurar. Procura. Só tem soprano. Só tem soprano. Só tem soprano. Uou, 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 yeah. Yeah. As contraltos fugiu, os tenores desapareceram. E o regente sou eu. As contraltos fugiu, os tenores desapareceram. E o regente sou eu. Nós eram 37 pessoas, sabia quase tudo de cor. Agora somos 7 mulamos, cantamos de segunda menor. Nossa mãe, coisa horrível. As contraltos fugiu, os tenores desapareceram. E o regente sou eu. As contraltos fugiu, os tenores desapareceram. E o regente sou eu. Você pode até pensar que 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 você pode me entender. Mas você tá falando de mim, você pode me entender. Você pode até pensar que eu não tô falando nada, mas eu tô falando tudo e você pode me entender. Mas você pode até pensar que eu não tô falando nada, mas eu tô falando tudo e você pode me entender. Yeah, yeah. Bom, para cuidar é bom.